Salve, bigodes e bigadores, beleza? Bora começar o Stage 2 no Audi A3, que tem o mesmo motor do nosso Golf GTI. A gente fez o Stage 1 no Golf GTI, os ganhos foram muito top. Hoje vocês vão ver o ganho no Stage 2 desse carro, que leva o mesmo motor do nosso Golf GTI. A gente já fez a medida original, já vamos mostrar para vocês aqui no vídeo. Já deu tudo conforme esperado e agora é hora da gente começar as modificações desse carro. O nosso Golf GTI a gente colocou somente o remap e filtro. No caso desse carro aqui vai o downpipe também. Então se vai o downpipe a gente vai conseguir colocar os pipocos e também vai ter uma piadinha na turbina que é padrão do remap do Benga TV. Vai ficar muito top, configuração muito boa. O cliente já fez difusor com a gente, vocês inclusive já viram aqui no YouTube o vídeo desse carro com o difusor. Então agora a gente vai afinar de vez o carro, vai deixar um rojão, o carro vai ficar muito forte e vai poder rodar na gasolina comum. Vai ficar um resultado muito top na gasolina comum. Nós vamos fazer para mapa para gasolina pódio. Estamos fazendo esse vídeo aqui em setembro de 2021 e a gasolina no Brasil virou um absurdo. Não tem como você fazer um mapa para rodar só na pódio e pagar 8, 9 reais. Então vai ser na gasolina comum e vai ter os ganhos muito top. Vamos conferir a potência original e começar o trampo aqui no Audi. Bom, rapaziada, essa aqui é a potência do Audi A3, 100% original, 237 no motor, 215 na roda, na melhor puxada. A gente faz duas puxadas aí, porque o Dino tem que dar uma assentada, pegar tudo certinho. Então a potência original, vamos considerar essa aqui de cima. Vamos dar uma conferida no gráfico de potência aí, ó. Olha a curva aí, original do Audizinho A3. Essa é a curva original, bem parecida com o do Golf GTI. E agora vamos ver o torque do carro original. Aí, ó, chegando com quase 35 kg de torque, que é o que dá de ficha técnica. Então a gente já tem a base dele original, já tem a aceleração original de 13.5. Vocês vão ver aí no Stage 2 que vai ficar muito mais forte, muito mais rápido e bem barulhento aí com o difusor aberto. O Stage 2 completo dessa linha 2.0 TSI vai ser o remap, o filtro inbox ou intake, o cliente que faz a opção. Esse aqui é o filtro inbox, a gente já vai mostrar comparado com o filtro original. O cliente já avisou a gente que trocou ontem o filtro original, então o filtro original vai estar limpinho, só que você vai ver que ele é bem mais gordo e aí acaba impedindo um pouquinho mais a passagem do ar. E o tal do downpipe, o famoso downpipe aí que você ouve na internet, que nada mais é que a remoção do catalisador. O catalisador já vai sair do carro, a gente já mostra aí a diferença. Esse é o downpipe, ele começa em 3 polegadas lá na boca da turbina e aí fecha com 2 polegadas e meia aqui, que vai ser onde vai estar encaixado no abafador e encaixado também no difusor de escapamento. Nesse exato momento acaba de sair o catalisador do Audi A3. Dá uma olhada do tamanho do catalisador, é um catalisador grande, só que é somente um. Só que esse único aqui, ele é muito grande e ele equivale, por exemplo, aos dois catalisadores que vai no Jetta TSI. Isso aqui é de um cliente que deixou aqui, dá uma olhada, é meio que uma junção dos dois. O Jetta fica um na boca da turbina e o outro aqui para o meio. Do Audi A3 do Golf GTI é somente um grandão que acaba restringindo, acaba tirando um pouco aí, entre aspas, tirando um pouco de potência. Com o downpipe a gente coloca a potência porque o caminho continua livre. Vamos dar uma olhada no downpipe instalando. Bom, rapaziada, aqui em cima estamos apertando a braçadeira no downpipe, ó. Aqui tem um fácil acesso para a gente mostrar. A braçadeira original do carro dá certinho no downpipe. Como eu falei, o downpipe começa em 3 polegadas e lá embaixo fica 2,5. Certinho, tudo encaixado aqui em cima na turbina. Daqui a pouco vocês já vão ouvir o barulho. Bom, aqui embaixo a gente consegue ter mais noção também, ó. Dá uma olhada ali, ó. Preso na turbina. Todos os encaixes direitinho. E aí aqui para trás vai finalizar a configuração de escape, onde a gente vai prender um difusor. E no caso do Audi A3 aqui, são 3 abafadores, ó. 1, 2 e o traseirão aqui, que é para saída dupla. Então quando o difusor estiver fechado, o cliente vai ter a opção aí do ronco silencioso. Por mais que o downpipe acaba eliminando o catalisador, não fica tão agressivo somente com o downpipe.
Tem muita gente que acha que coloca o downpipe automaticamente já vai ficar barulhento o carro. O downpipe ele vai dar uma encorpadinha mínima, mas para quem está de fora do carro. De dentro do carro, se o difusor estiver vedando 100% e o nosso vai estar, eu tenho certeza, o ronco fica bem agradável e de boa para viajar, viagens longas e marcha. Audizão fazendo Stage 2 e eu quero ver você também que tem esse motor do GTI, seja no Audi, seja no próprio GTI, a gente tem um remap perfeito para o seu carro. Basta agendar em 19 99823239. Tá aqui na sua tela, chama lá, a gente tem orçamento top, tem uma mão de obra qualificada para mexer no seu GTECO, no seu Audi, seja no seu carro. Finalizada aqui a parte de baixo, o difusor já está no lugar, conectado aí no downpipe, tudo certinho. Então a configuração que a gente fala antes dos abafadores, quando o difusor aí estiver fechado, o ronco vai continuar original. Então essa é a configuração final de escape, vamos descer o carro aí e começar a maldade no remap. Rapaziada, saindo agora o filtro original. Como eu falei, o cliente trocou ontem o filtro original, então ele tá limpinho. Só que a gente vai colocar o filtro esportivo aí, que acaba passando mais ar e gerando mais potência. Dá uma olhada aí, ó, como é cabeçudo. Olha a diferença aqui, ó, do filtro original, o nosso filtro inbox, mais fininho para passar o ar mais livre. Então temos o downpipe, agora vamos colocar o filtro esportivo. Vai ficar faltando realmente só o remap aí para finalizar o Stage 2 completo do cliente. Downpipe, né? Somente o downpipe, dá uma olhada. Tem três abafadores, você viu lá embaixo? Três abafadores. Então a retirada do catalisador não vai dar tanto ronco. O que dá um ronco mesmo é o difusor aberto. A geração nova do motor TSI a partir de 211, somente com o downpipe difusor já dá uma piadinha na turbina. Ó, dá uma olhada. Dar uma aumentada no remap, além da força, além dos picocos. Vou colocar no Dini e vamos ver o resultado do Audi A3. Fizemos uma puxadinha só com downpipe e filtro para mostrar para vocês a diferença. Olha aí o jeito que mediu original, conforme vocês viram a puxada no começo do vídeo. E olha aí depois com downpipe e filtro, ainda sem o remap. Vamos dar uma olhada na curva. Aí ó, a curva de cima é com downpipe e filtro, sobressaindo aí da curva original. Só nessa configuração já deu para ganhar uns cavalinhos a mais aí, que a gente vai afinar agora com o mapa. Nesse exato momento tá começando a entrar o remap aí, ó. Calculando as coisinhas, uns 10 minutinhos aí, a gente já vai ter o Audizão A3 pipocando. Rapaziada, a mapinha acabou de entrar, dá uma olhada os pipocos. Seco com o difusor aberto, né? Agora a gente vai fechar o difusor. Uma olhada piadinha aí, ó. É isso aí, rapaziada. Vamos ver a potência agora. Vamos lá então, hora da verdade. Já tem barulho, já tem pipoco. Vamos dar uma olhada agora na potência do Audi A3, mesmo motor do GTI. Vamos ver o Stage 2. Rapaziada, vamos lá. O Audizão aí, 290 no motor. Já vamos mostrar o gráfico antes e depois. Pesada como a velha e boa praia.
prática. Estamos aqui com um carro que tem o mesmo motor do GTI, então os ganhos são bem parecidos. E até bom pro nosso público aí já se acostumando com esse ronquinho de downpipe e difusor, que a gente vai ter essa mesma configuração no nosso GTI e vamos colocar abafador esportivo. Só que o difusor a gente não vai abrir mão, porque os pipocos do difusor aberto não tem pra ninguém, rapaziada. Dá uma olhada. Abafador esportivo não deixa tão legal o pipoco. Vamos mostrar também agora o laudo de conta do carro. Tem um 0 a 100 bruto, mais do que nunca, né? Você desliga todos os controles de tração aqui, joga no S, pé no freio, acelera tudo e solta. Forte. Bom, rapaziada, então esse é o gráfico final aí que vai para o cliente do Audi A3, ou se você fizer com a gente, você também vai receber esse gráfico aí no WhatsApp, que comprova todos os ganhos do carro, além de sentir no pé também nos gráficos aqui e nos números. O carro chegou com 237 no motor, 215 na roda, tá indo embora com quase 292 motor, 265 na roda. E o mais importante, que é a aceleração. 2 segundos mais rápido aí na aceleração, no caso aqui de quarta marcha, que a gente mede o Audi A3. Então a gente vai finalizando mais um vídeo no YouTube. Se você precisar desse remap para esse motor, a gente tem. Tem para gasolina comum, tem para gasolina pódio, se você quiser colocar gasolina pódio. E a gente também tem um acerto onde coloca gasolina e etanol. E aí fica um pouquinho mais forte. Sobe para mais de 300 cavalos no motor, fica um rojão, rapaziada. Fechou? Pode vir sem medo, que aqui é a casa dos Geteco também. Valeu, tamo junto, aquele abraço, bengados e bengadores.